Robô gigante, esperando. Nós queremos resgatar nosso país da opressão e precisamos de um exército para isso. Papai, ele nunca tinha ficado assim. Deve valer bilhões e bilhões de dólares. Excelente. Vamos brindar ao passado e ao futuro, porque daqui em diante trabalharemos juntos de novo. Tem um grande plano.